Não, base é fria, senhor. Negócio, não, negócio de base, pô, negócio de base é o seguinte, é porque pra mim é que você vai rodar, você fica rodando, você vai rodar pra você receber por quinzena. E quinzena, moço, o preço que a gasolina tá, não tem como não. O brabo é que também se cai essa crinorai, né? Não, é, e a chuva aí, ó. Se cai gelo hoje, você tem que ficar logado aí. Salve galerinha do YouTube aí, mano. Família, na 11ª entrega do dia, pra gente entrar. Olha, Max, chegou, mano. Pneuzão aí, tô falando que a galera do YouTube. Manda um salve pra galera aí. Furou, pai. Furado. Tudo beleza? Só de boa. Tira aqui, ó. Pega a chave logo, né? Vai que você vai rodar até mais tarde. Tá piscando a câmera? Tá filmando o carro. É, agora eu vou. Eu tirei. Eu tirei, galera. Eu peguei a chave. Botei o pipo pra dentro. Ou oh, será assim? Deixa eu te Ô, falar. Max, acabou de sair do trampo ali também? Foi? Que foi? Gasosa. Tamo junto, valeu, mano. Aí, fui também? Cortando, aí não sai do canto. Eu Aí o estou. pai arrumei. Cuidado, caiu aí, ó. O pai arrumei, né? Aí ele pegou, saiu voado já, filho. Ele tava com entrega. Eu falei, não, pode ir lá. Aí saiu voado. Aí quando cheguei na rotatória, tinha um Fiat vindo parar. Saiu me pegar. Eu falei, não, pode voltar dentro. Ah! Você tá Aí doido! agora quando vinha, parei ali outro carro também, emprego. Nossa, tem demais! Ô nego, vou caminhar, valeu aí, viu? Tamo junto! Ô, nossa, Max, tá certo, cara, que nem me tava falando, talvez é um livramento, né, nego? Mas vou te falar, mas só porque eu passei em cima do canteiro, mano. Em cima de pai, a família. Lá ali perto daquele posto ali, ó. Fui abastecer a moto. Agora tem que ir em cima do tanque. Valeu, meu nego. Deixa eu mostrar pra galera aqui logo as 11 entregas que eu fiz, mano. Tá bom, família. Não é o que eu. Não sei se dá pra vocês verem aí. 11 entregas, mano. Então, vamos lá, né? Marcha pra casa. Falou, meu nego. Ainda bem que não estamos com pedido, né, mano? Ai, cara, eu vou te falar pra você, eu não tô acreditando. É, família, o iFood, mano, eu vou falar, não é só pra mim, é pra todos. Essa semana foi falhado, mano. Não sei se é porque tem muito cadastro na praça, porque tem muita gente nova na praça. Então, pouca gente comprando, muito pedido logo, muita gente logado, entendeu? Então, assim, é meio complicado, mano. Ainda bem que daqui pra casa é só de boa, asfaltinho assim, ó. Tão devagarzinho, mano. Família, tô muito feliz que vocês estão aí, deixando os likes nos vídeos aí, mano. Comentando. Mandar um salve pro Civil. Civil, meu mano. Tamo junto. Tá sempre comentando aí, mano. Demorou? Pra todos os meus parceiros que eu tenho contato aí. Tamo junto. É, tô indo pra casa agora, né, mano? Não é nem 10h30, família. Isso é que é complicado, entendeu? Pra quem vive de iFood, mano. Pra quem vive de iFood, você ir embora esse horário é complicado. Sinceramente. Porque assim, te dá um retorno bom, mano. Mas assim, ele precisa de você nos horários que não tem ninguém na rua rodando, entendeu? Então, é isso, família. Mas a gente vai vivendo, vai. A gente vai vivendo, vai rodando, vai pegando experiência, vai passando pra vocês aí também. Os pneus enfurados é complicado, viu, nego? Não. Tanto que eu falei de pneu furado, tanto que eu falei de pneu furado, mano. E o meu pneu fura logo hoje.
Não é nem logo hoje, né? À noite, né, mano? O pneu tava bonzinho, só eu passar em cima. Eu logo passei em cima do canteiro, que eu passei em cima daquelas coisas lá, meu sentido veio certinho no pneu furado. Entendeu? Então sempre é bom evitar, moço. Faz o certo, faz o contorninho de boa. Mas assim, você sabe como é que é a motoca, né, mano? Tá bom, vou pra casa tomar um banho, jantar, tomar café. Depois eu pedi pra mulher fazer um cuscuz. Depois da janta. E amanhã sai cedo, né, mano? Tem que começar cedo. Começar cedo, sair com a comidinha igual eu saí hoje. Devagar, ó. Família, o pneu de vocês furou. Vocês tira aquela polquinha da cabeça do pipo. Do pito, não sei como é que vocês chamam. E aí, mano? Esse aqui furou mesmo. E tira a cabeça do pipo. Tira a cabeça do pipo, desrosquei a polquinha. Coloca ela pra dentro, mano, pra não rasgar. Perdi muita cama assim, porque talvez o furo é um furinho pequeno de nada. Mas aí como a cama vai ficar girando dentro seca, mano. A cama vai virar dentro seca. Ó, rodou. Ah, que devagar, né, mano? Entendeu? Família, eu parei porque o bicho andou aqui agora, rodou. Então o que acontece? Você tira, família, a polquinha e coloca o pipo pra dentro do pneu. Pra vocês não perderem a cama de ar, que não perde, mano. Agora se você deixar, se furou, você continua andando, você corta bem no pé, mano. Então a dica é essa. Tô nessa aqui porque a cama é nova. Eu quero só pagar o remendo dela. E já era. Tá bom também, foi perto de casa, né, mano? Ainda bem que foi perto de casa. Mas cansa, família. Tô com o braço aqui que tá de um jeito. Família, então eu chegando aqui em casa. Cheguei aqui em casa pro vídeo não ficar muito longo, mas esse pneu aqui realmente furou, tá? Vocês sabem o que eu quero dizer, né, mano? Como esse aqui realmente furou, né? Que pra quem não sabe, deixa quieto. É, então, família, é isso. Inscreve no canal, mano, se não for inscrito. Trazendo entreguinhas aí do iFood e da James. E os rolezinhos com parceiro de vez em quando. O Maikinho tá doidinho, mano, pra nós fazer um rolê. Mas tem hora que não dá, mano. Eu preciso trabalhar, Maikinho, desgramado. Mas assim, mano, ele me chama pra nós fazer uns graus, tal, mano. Mas tipo assim, família, cada um sabe onde o sapato aperta, né? Então, assim, mas a questão não é nem isso, né, mano? A questão é a preguiça mesmo. É a preguiça mesmo. Mas vai dar certo, mano. O Marquinhos tem a 160 brava, prata, zero, zero, zero. Então aí, o Colômbia também, Felipe. É o gordinho do grau, chama ele do gordinho do grau. Tá no canal também, tem um vídeo com ele lá. Família, então, inscreve no canal.
Se gostar do vídeo, deixa o like e é nóis.